Imagina! Vai se fuder! Não dá pra parar o trem, malandro. Vocês estão com boa aparência, rapazes. E cheirando bem também. Não quero ouvir nada sobre isso, cara. Nem uma palavra. Você manda, cara. E o ressonador, Cole? Continua inteiro? Aí! Pode crer! A viagem de trem é tranquila. Eu vi alguma coisa. Lá em cima! Beleza! Lançando granada! Beleza! Excelente. Ah, controle. Aqui é o Delta. Estamos na sala de controle do carrinho. Entendido, Delta. Galera, peguem munição extra. Nem fudendo, eu vou ficar perto de vocês. Vamos acabar logo com isso. Ah!
Estamos a caminho da fornalha. Desvie os carrinhos. Anya, estamos indo em direção ao fogo. Mude a rota para qualquer lugar, agora! Busca um grupo. Vocês estão bem? Por pouco. Qual é, cara? O trem está em casa dos trilhos. Controle, aqui é o Delta. Na escuta. Na escuta. Estão quase chegando. As plataformas de perfuração estão logo à frente, na sala do núcleo. Vocês ouviram isso? Aham. Então vamos. Foda isso!